Nesta semana, o futebol brasileiro conheceu seu último campeão de 2015 numa decisão emocionante, eletrizante. O Palmeiras venceu o Santos no tempo normal e nas cobranças de pênaltis e conquistou o tricampeonato da Copa do Brasil. Verdade, nós conversamos com os dois principais heróis desse título, o goleiro Fernando Praz e o atacante Dudu, que inclusive voltou à Arena Palmeiras para relembrar esses momentos mais emocionantes da conquista. Esse é um momento único que a gente entra para a história do clube, né? Ainda está muito fresco na memória. Cada canto da arena traz uma lembrança. Agora, toda vez que eu entrar aqui dentro, eu vou olhar para ela e vou lembrar dos meus dois gols. Vai para a cobrança de falta o time do Palmeiras, bateu o Robinho. Jogou lá para dentro, o desvio foi feito, olha a chance do gol! Dois gols numa final de Copa do Brasil. A explosão e o abraço que fez de torcida e jogador uma coisa só. O Dudu vai para a galera! Levei um monte de tapa também, né? Mas foi bom, foi um momento muito, muito gostoso. A reviravolta na história. Olha a chance do gol! Infelizmente, na jogada seguinte, a gente tomou o gol. Eu fiquei muito, muito triste na hora, né? Alívio e festa com a vitória nas cobranças de pênaltis. Se o próximo fizer, o Palmeiras é campeão! Daqui muitos anos, quando lembrar que o Palmeiras foi campeão da Copa do Brasil 2015, vai passar meus dois gols. Tô muito feliz com isso. Espero que isso seja o começo de uma história muito bonita aqui no clube. Mas a relação do Dudu com esse pedacinho da arena não ficou marcada apenas pelas boas lembranças. Aqui, ele viveu também um dos piores momentos da carreira. Exatamente contra o Santos, numa decisão. Primeiro jogo da final do Campeonato Paulista deste ano. O Palmeiras vencia por 1 a 0 quando teve um pênalti a favor. O juiz vai dar penalidade máxima para o Palmeiras. Dudu cobrou. Ela toca na trave e vai para fora. Daquele dia em diante era difícil simplesmente olhar para aquele lado do estádio. Vixe, quando eu entrava ali e olhava, que lembrava da bola pegando na trave e subindo. Batia um desânimo, uma tristeza. Na partida seguinte daquela final, um cartão vermelho e a agressão ao árbitro Guilherme Cereto. Dudu correu o risco de ficar 180 dias longe do futebol. A pena foi reduzida para 6 jogos de suspensão e ele jura que aprendeu. As coisas não pode acontecer daquela forma que aconteceu, né? Eu não posso ficar de cabeça quente como eu fiquei, que aquilo só me atrapalha. Você errou. Errei e eu acho que aquilo ficou no passado. Se o Santos fizer campeão, parte o Lucas Lima bater! Santos é campeão paulista! Quarta-feira, 2 de dezembro. 7 meses depois, o Santos outra vez pela frente. O Palmeiras perdeu o primeiro jogo na Vila Belmiro. Gabriel botou na frente, lindo lance! A torcida sentiu que era o momento de dar um gigantesco boa sorte. Tamo junto. Dentro do ônibus, a reação dos jogadores era a mesma de um fã diante do ídolo. E aquilo foi incendiando todo mundo. E foi o que a gente falou, quando a gente desceu do ônibus, a gente, pô, a gente não perde hoje a gente não sai daqui sem a taça. No vestiário, lágrimas. Foi difícil não se emocionar com as mensagens que vinham de casa. Eu acredito em você, te amo muito. Filhos, esposas, pais. Tem alguém que tem alguma sombra de dúvida? Não. Tem alguém aqui que tem alguma sombra de dúvida? Não. Então vamos entrar lá hoje! O experiente Zé Roberto, talvez inspirado pelo que viu lá fora, deu voz ao sentimento que tomaria conta do time em campo. Eles já estão fazendo a parte deles. A gente vai entrar em campo hoje para fazer a nossa parte.
Mas a gente não vai falar assim. O Palmeiras é grande. A gente vai falar sim. O Palmeiras é gigante. Palmeiras foi mesmo gigante. Empurrado por quase 40 mil pessoas, teve as principais chances para marcar. Olha a primeira arrancada do Palmeiras, Gabriel Jesus, pega o goleiro! Para o Santos, o 0-0 bastava. Uma partida cheia de reviravoltas. Quando Dudu marcou o primeiro gol, a decisão iria para os pênaltis. Atenção, chegou o Robinho, botou na frente, olha o gol do Palmeiras! Minutos depois, 2-0, Dudu. A taça era do Palmeiras. O segundo gol foi de loucura, alegria total. Eu olhei, já estava nos 42 do segundo tempo. Falei, pô, vai ser o gol do título. O Palmeiras permaneceu campeão por 2 minutos. Ricardo Oliveira levou a decisão outra vez para os pênaltis. Pô, não precisava ter tomado, cara. Pô, a gente tinha 5 minutos pra segurar, a gente segurou 90 minutos quase. Pô, 5 minutos sabendo do resultado, uma bola parada, a gente posicionado pra marcar. Mas faz parte do futebol. Fazem parte do futebol os heróis improváveis. Que Fernando Praz era um bom pegador de pênaltis, ninguém duvidava. E ele fez isso. Pega Fernando Praz! Mas o Fernando Praz batedor, pouca gente conhecia. Quando saiu, anunciaram aqueles dos batedores. A minha mulher deve ter tido um ataque cardíaco na arquibancada. Os colegas de clube sabiam desse outro lado do goleiro? A gente sabia que ele ia fazer, porque ele treina muito bem. Todo dia eu treino pênalti com o Dudu, com o Alexandro, com o Rafa, com o Cristaldo, com o Barros, que são os que mais batem, né? Pra se um dia precisasse, e calhou de precisar logo na final. Praz era o último da lista palmeirense. Antes dele, Rafael Marques, Marquinhos Gabriel e Gustavo Henrique haviam perdido suas cobranças. Os pés do goleiro, que nunca havia batido pênalti em jogo oficial, a chance de dar o título ao Palmeiras. Goleiro contra goleiro. Se o Praz fizer, o Palmeiras é campeão. Se o Praz fizer, o Palmeiras é campeão! Primeiro gol de Fernando Praz na carreira, inesquecível para ele e para os palmeirenses. Estas são imagens inéditas. O vestiário dos campeões depois do jogo. Ao lado da taça, os jogadores do Palmeiras provocam. Imitam a cara que fez Ricardo Oliveira ao marcar um dos gols na vitória do Santos na Vila Belmiro no Campeonato Brasileiro. O presidente Paulo Nobre faz um agradecimento emocionado ao elenco. Eu quero agradecer muito, muito, muito essa alegria que vocês ajudaram a dar para 20 milhões de pessoas. Esse título, vocês, quem não está acostumado com o Palmeiras, quem não sabe o que é o Palmeiras, vocês vão entender agora o que é ser campeão no Palmeiras. Era só o comecinho da festa, que entrou madrugada adentro. No vestiário, nas ruas. O Palmeiras é o time da virada! O Palmeiras é o time do amor! No prédio do Dudu. E aí, depois de toda a festa, o Dudu chega em casa e encontra esse recado aqui, ó. Obrigado, Dudu, por uma das noites mais felizes da minha vida. Valeu, um abraço do Vitor do 111. É o vizinho dele. Qual foi sua reação? Eu fiquei muito feliz, né? Quando eu entrei, tava esse recado debaixo da porta. E lá no meu prédio tem muitos palmeirenses. Eu que agradeço eles pelo carinho. Ainda não encontrei eles, né? Para poder dar um abraço. Bom, você ainda vai encontrar com o Vitor do 111, mas manda aí um recado. Vitor do 111, essa é para você. Aí, Vitor, te agradeço aqui pelo esse bilhete. Espero dar mais alegria para vocês palmeirense, e ano que vem nessa Libertadores a gente possa entrar forte para poder dar uma alegria maior ainda que esse título da Libertadores. Um grande abraço. É o que esperam o Vitor do 111 e toda a torcida do Palmeiras.